Olá pessoal, tudo bem? Fazem mais ou menos uns 15 dias que eu não posto vídeo, porque estava arrumando aqui um novo espaço. Os vídeos anteriores eu estava fazendo improvisado em cima de uma pia, agora já arrumei tem um espaço mais condizente com a nossa arte, né? Então vou mostrar para vocês como é que ficou aqui o novo espaço. Semana que vem vamos começar com live, nossa primeira live. Vamos fazer aí um trabalho bem legal e vai ter novos vídeos aí para frente, tá bom? Vou mostrar para vocês como é que ficou, espero que vocês gostem. Aqui é a porta. Aqui é um quadro de moto. Uma moto feita de resina. Se vocês quiserem aprender como é feito esse quadro aqui, ó, deixa nos comentários que eu ensino, não tem problema não. É só deixar no comentário aí, quero aprender a fazer o quadro de moto. Eu ensino a fazer esse quadro aqui, ó, maravilhoso esse quadro. Aprendi muito desse quadro. Aqui tem uma prateleira cheia de caixas já cortadas para montar os dioramas, para dar uma adiantada. Aqui são caixinhas para fazer diorama 1:43. Vou mostrar para vocês como é que é feito. Vários modelos. São materiais que eu uso. Aqui são peças que já estão prontas, né? Peças que uso nos dioramas, também vendo na internet. Cada caixa dessa aqui tem um estoquinho dessas peças. Aí, aqui tem mais um punhado que falta ajeitar aí. Tem bastante ainda. Então, isso aqui é tudo peças. Aqui é um quadro de ferramenta e material. Quadro de resina também, eu que faço. E aqui são, né, areia, pedra, cola, todo tipo de material. Tinta aqui, ó. As tintas, barbante, fio, todo tipo de material que a gente usa aí para fazer os dioramas. Aqui tem algumas coisas já que são as próximas aulas. Esse aqui vai ser um disco voador que tá abduzindo um Hot Wheels. Então, já tá no jeito para a próxima aula. Aqui também é um outro diorama. Aqui é um diorama que é a prisão do The Walking Dead. Também vai ser um diorama bem legal de zumbi. Um pouco de Brasília informada aqui. Também vou ensinar a fazer a parte interna dela. O banco, o painel. Aí. Painel. Parte interna. Então vamos fazer essa parte aqui. Aqui é a casinha do Toretto, que é a nossa primeira live. É a casa do Toretto, ó. Vou ensinar vocês a fazerem, né? A casa do Toretto com jardim, garagem, tudo. Aqui é jogo de xadrez que eu também faço. Se alguém tiver interesse aí de aprender como fazer jogo de xadrez, peça, é só deixar nos comentários aí também, ó. Esse é um egípcio. É um jogo de xadrez egípcio. Ó, esse daqui é peça feita com mármore, ó. Tipo marmorizado. Usar um pigmento pérola. Aqui tudo nós vamos aprender aí. Aqui é pintura ouro. Ouro velho. Aqui, ó. É um jogo de xadrez do Senhor dos Anéis, ó. Feito no metal. Esse é o Gandalf. Não sei se tá saindo fora de foco. E aqui tem as torres. Então aqui tem bastante peça de jogo de xadrez. Isso aqui também é uma... Vou ensinar a fazer essa parede de tijolinho aqui, ó. Numa live somente para inscrito, para membro. Somente para membro. Isso aqui eu vou ensinar a fazer essa parede de tijolo de um efeito bem legal. Mas isso aqui é só para membros. Que é carrinho que eu vou pintar. E aqui são os carros que eu vou usar nos dioramas, ó. Bastante carro. Aqui são... Ali é o navio dos Piratas do Caribe. O Pérola Negra. E aí são peças que já foi feita, né? A aula que já foi postada. Ainda tem mais coisa para postar. Aqui é uma coleção de carrinho também. Essa aqui eu vou usar em todos os dioramas. O Opala, alguns Hot Wheels, o Fusca, na escala 1:43. Bomba de gasolina, Toretto,
E aqui são as naves do Star Wars. Também vou mostrar essas naves uma por uma. São 60 naves. Tenho aqui todas, né? Coleção completa. E eu vou mostrar para vocês aí num shorts, uma por vez. Também vamos fazer uns dioramas com ela. Aqui tem mais o carro 1x18. Aqui também são peças que também já foram fabricadas aí, postadas. Algumas ainda falta postar. E aqui também são mais carros para fazer diorama. Vou ensinar a fazer algumas coisas diferentes, vocês vão entender. E aqui um pouquinho de ferrorama também, que vamos começar a fazer aula para ferrorama. Escala HO. Algumas artes, alguns bookinox com escala HO. E aqui meus carrinhos de Hot Wheels que eu vou customizar. Fazer customização neles, né? Então eu tenho um estoquinho aqui de algumas peças. Aqui é A Vida é uma Festa, vou fazer um diorama. Aqui é o Wally, ó. Nós vamos fazer também um diorama. Toy Story. Fazer uns book knock com esse Toy Story aqui, muito legal. E aí muito carrinho. Bastante carrinho. Ali dos Velozes e Furiosos. Ali tem o Caça-Fantasma. Ali é os bonecos do The Walking Dead que nós vamos aproveitar no diorama. Aqui mais carrinho. Esse daqui é o Superterrante que eu achei aquele dia. Tá aqui junto com De Volta pro Futuro, que também vamos fazer um diorama bem legal aí. Então tá tudo mais organizado agora. Vai ser um pouco mais fácil da gente produzir os vídeos. Então aqui a parte aqui. Aqui a mesa que eu vou gravar os vídeos. E essa bancada aqui é onde eu vou tirar foto depois da peça pronta. Aqui tem bastante peça também nessas gavetas. Então é isso aí, pessoal. Esse aqui é o espaço que eu ajeitei agora. E vamos começar a produzir. Espero que vocês tenham gostado. Tenham uma ótima semana. Fique com Deus. E até mais.